Fala, né? Beleza. É que quem fala é um. E antes de começar o vídeo, eu gostaria de falar algumas coisinhas. Esse vídeo é um desafio de um inscrito que é somente usar o ônibus pra ganhar. Então é isso. Se inscreva no canal e deixe seu like. E também não esquece de conferir os links na descrição. Ok? Então é isso. E bora pro vídeo.
Cuéntame toda la noche, no nos queda mucho tiempo más. No quiero perder lo que queda. Seguimos siempre la pasión y confiamos solo en el amor. No quiero perder lo que queda. Y más, allá, a través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos. Y más, allá, a través de la gran oscuridad. We'll be right back.